ajudar, Claire. Mostrar pro mundo o que tá acontecendo. A gente tem que conter isso. Podemos? O que a Umbrella estava fazendo aqui? É onde estavam fazendo as experiências. O que é isso? Você precisa de ajuda? E é você que precisa. A gente tem que sair daqui. A gente vai acabar com a Umbrella. Has been lost to us. And you, sir, I am told, are the man to do the job. This is the Ghostland. A land of no escape. I'm not a prisoner! How do I get out of here? You must surrender to fate.